Ainda sobre trânsito, a partir do dia 1º de janeiro, todos os veículos novos que serão licenciados no país poderão adotar um modelo diferente de emplacamento comum a todos os países do Mercosul. Mas a diretoria de veículos do Detran de Mato Grosso garante a medida ainda não foi aprovada no Brasil. O novo modelo de placas foi divulgado em Buenos Aires, na Argentina, mas o Denatran alerta que os modelos que forem emplacados no Brasil antes de 2016 não serão obrigados a trocar as placas e que o processo se dará gradativamente. No Detran de Mato Grosso, a diretoria de veículos vê a medida como um estudo, ainda longe da realidade no estado. Na Argentina, a numeração deles, até 2015, antes, no ano que vem, eles já têm que fazer uma nova numeração, até porque já está se encerrando as combinações. Então, teve essa reunião, tá, como se diz, cogitou isso, tá, de fazer com os países do Mercosul. Tá, mas ainda não tem nenhuma definição. Aí eles colocaram que a partir de 1º de janeiro de 2016, tá, para começar essas novas placas de 3 letras, 4 números, 2 letras. Mas só que não tem nada ainda definido. Então a gente, como diz, tem que esperar o CONTRAN, o DENATRAN, nos comunicar para que a gente comece já a trabalhar por isso. Segundo ainda o diretor, a medida aumenta a segurança dos veículos, pois com as novas combinações, os carros que integram o Mercosul circulariam com placas semelhantes a um passaporte em todos os países. Daqui do Brasil, que entrar nesses países, vai ter um sistema único de informação. Para a questão de roubo, furto, isso é muito importante. Mas tem que ser elaborado esse projeto dessa maneira. Aí sim, a placa que tiver aqui, você emplacar no Brasil, você, e nesses outros, qualquer países desses que você entrar, ele vai entrar no banco de dados e vai saber se esse veículo é roubado, tá? Ele vai poder ser apreendido lá. Quer dizer, é um sistema único de informações, como é hoje nós temos o RENAJ, habilitação. É interessante, mas é um projeto demorado ainda, que está ainda se implantando. Outra mudança será a exclusão da tarjeta com cidade e estado de origem no veículo. Os países integrantes do bloco, Argentina, Brasil, Paraguai, Venezuela e Uruguai, aprovaram um modelo único para placas de automóveis. A nova patente vai manter os atuais 7 caracteres das placas brasileiras. Porém, em vez de 3 letras em sequência e 4 números, a sequência será de 2 letras, 3 números e mais 2 letras. Com isso, serão possíveis mais de 450 milhões de combinações diferentes, contra pouco mais de 175 milhões de possibilidades do atual modelo brasileiro. A placa única terá as mesmas medidas das já utilizadas no Brasil, 40 centímetros de comprimento por 13 de largura.